Opa, pessoal, fazendo um vídeo aqui que eu acho que eu vou postar aí mais alguma coisa essa semana, um vídeo rápido, né? É sobre o Expert ainda, ó. Vocês estão vendo, ele está desmontado. Não que ele tenha algum problema, não tem problema nenhum. Na verdade, ele já está 100% pronto, funcional, não precisa fazer, entre aspas, mais nada. Se eu não quiser. É lógico, né? Mas eu, como eu tô querendo deixar ele bonitinho, todo certinho, estudar sobre o circuito, me ver como que o Expert funciona, os internos, eu tô olhando muito o datasheet dele, eu tô olhando os esquemas, coisa que eu nunca fiz de verdade. Eu sempre fui meio que usuário, entre aspas, bem avançado, eu sempre mexi em parte eletrônica também, mas nos MSX eu mexia só o essencial, básico, não era nem que eu não queria, não tinha tempo. E agora não, eu estou querendo tirar o atraso de mexer, de brincar. Eu já sabia muito, eu sei muita coisa, né, na base da teoria mesmo, e da mexer pouca coisa, nada tão profundo como eu estou mexendo ultimamente, trocando kit, mexendo nas coisas, mexendo, fazendo modificações grandes, né? Eu já tinha feito a modificação dessa fonte aqui 10 anos atrás, vocês viram aí no blog. E só um parênteses rápido, né? Eu percebi que tá funcionando tudo muito bem, as cores também estão boas, no RGB tá perfeito. Eu não, eu vou usar o RGB, mas eu não também, tá? Eu tenho esse micro, ele tá ligado nos dois, no RGB e nessa TVzinha aqui de 10 polegadas, só que é na analógica dele, né? Na saída de vídeo, que é daqui, colorida. A verde não é verde, tá verde, ok, perfeito. Só que na colorida, ela ficou colorida, eu já mostrei para vocês, né? Que era ligar esse pininho aqui, ó. Aqui, ó. Nesse aqui. Vocês já viram no vídeo, já expliquei tudo, que é o sincronismo do 3 MHz lá, ele liga aqui, tudo fica meio a cor, sincroniza aqui e tudo mais. Beleza. Eu comecei a usar e as cores estavam um pouco estranhas. E por quê? Porque o azul tá lindo, mas o vermelho não tá vermelho, ele tá roxo. Tá, tem alguma coisa errada ali, né? O amarelo não tá amarelo, tá cinza, lilás, sei lá, muda tudo. E aí eu conversando com um grande mestre do NTSC, o cara que tá fazendo modificações aí no Brasil afora de NTSC. Hotbit, tanto o Hotbit quanto o Expert, ele é bem, ele já é de longa data, é um mestre aí da comunidade MSX. De longa data, eu conheço ele pessoalmente uma vez, a gente já se viu em algum encontro aí, e eu acho que foi lá na onde era a esfirraria, lá em São Paulo, esfirra chique, nem tem mais, eu acho, no encontro que teve ali. Mas a gente se fala pela web aqui, pelas redes e tudo mais. Ele é um cara que ele é muito conhecido nessa comunidade de longa data, longa mesmo, tá? Que é o Edson Cadoia. Ele tá recuperando, assim como eu, ele também tá fazendo recuperação de aparelhos de toca-fita, tape deck, mas o dele é mais pró, tá? O meu é mais aqui, só para os meus mesmo. Pontual para mim aqui, é para mostrar no canal. Ele tá pegando um negócio sério, mais profissa mesmo, e tá fazendo modificações, arrumando, eu acho que até engrenagens que esfarelam, ele tá arrumando com coisa 3D. Cara, é um negócio bem, bem profissional, com vários modelos, né? Eu só tô focado nos Philips Sound Machine. E ele me ajudou aqui, eu perguntei para ele, né? Porque eu sei que ele é uma referência disso daqui, principalmente ele tá fazendo atualmente modificações para NTSC. Então, se você quer fazer a modificação do seu micro para o NTSC, fale com ele, porque ele é o cara indicado. Ele tem a resposta na ponta da língua aí, cara. Ele sabe o que está falando. E ele me falou o seguinte, né? Que esse esquema da cor pode ser aqui, muito provavelmente, é o pino 20. Inclusive ele não tem saída para lugar nenhum, mas que ele precisa estar aterrado, tá? Então o pino 20 daqui dessa plaquinha aqui, né? Esse circuito aqui é o MC13, deixa eu colocar ele reto aqui, MC13777P.
Ele falou para mim, falou, cara, liga o pino 20, aterra ele, provavelmente as cores vão se arrumar. Né? Porque o que que acontece? O circuito ele é feito todo para Pau-M. E o nosso kit aqui do William Barbacena, que funcionou perfeitamente, está funcionando, está ótimo, eu estou adorando ele. Ele está preparado, ele já está com NTSC. Tá, então o cristal tem NTSC, tá tudo para NTSC. Então você tá vendo que tá meia mussarela e meia calabresa? Meio cara tá preparado aqui para circuitaria, já foi preparada para Pau-M, que o expert original é Pau-M, né? Então é isso, né? Acho que vai ter que ir ajustando aqui o que faltou, acredito que seja isso aqui, faltou ajustar para que isso se adeque também. Tá, então vamos ver se vai funcionar, né? Porque a placa digital tem um cristal Pau-M, né? E eu poderia fazer isso, né? Pegar o cristal da digital e colocar na DDX e transformar a DDX em Pau-M, mas eu não quero, eu quero deixar NTSC. Até conversando com o próprio Cadói, ele falou para mim o seguinte: cara, o NTSC as cores são mais vivas. Parece que é melhor o NTSC e também as conversões de circuitos que foram feitas aqui no Brasil para Pau-M não prestaram, então as cores ficam meio ruins no Pau-M. Por exemplo, o próprio circuito do Hotbit, pelo que ele me explicou, a qualidade, o projeto não é bom. Muito provavelmente deve ter sido feito na correria, nas coxas, a adaptação. E aí você percebe mesmo, isso é perceptível. Apesar de eu adorar o Hotbit e achar ele o melhor MSX nacional da eternidade, as cores, por exemplo, não eram melhores que a do Expert. As cores do Expert são mais vivas, né? Por quê? Porque a Gradiente ela trabalhava melhor, assim, ela era mais purista. É fato mesmo que a Gradiente fazia um trabalho assim, na época. Né, desde a época de som dele, na época de ouro, né? Não estamos falando da década de 90, estamos falando da década de 2000, de 80, de 70 e 80. Eles desenvolviam coisas. Então, quando eles trouxeram o MSX, muito certamente o projeto do MSX foi adaptado, foi bem adaptado com a tecnologia que eles já dominavam, a tecnologia de áudio e vídeo. Então, muito certamente, isso daqui, a incorporação da parte digital do Expert foi mais bem feita com o que eles já tinham de tecnologia de áudio e vídeo deles. Então, por isso que o áudio e vídeo deles, o vídeo, pelo menos o vídeo, o áudio não dá para falar nada, mas o vídeo é melhor, né? E parece que a Sharp não fez isso, Sharp Brasil, não sei nem se era Sharp mesmo da japonesa, mas ela não teve o mesmo preciosismo de fazer. E aí o próprio Cadóia me falou que o circuito gerador de vídeo lá do Hotbit é o mesmo dos TKs. Entretanto, a saída de vídeo do TK, a cor é melhor, tudo é melhor, né? Então isso quer dizer exatamente isso, projeto, né? Não foi mais bem projetado do que o do pessoal do TK e também não, certamente não é mais bem projetado que o do Expert, essa parte aí. O resto é tudo é melhor, tá? Para vocês que estão com esse sorrisinho na cara aí, é muito melhor o Hotbit. Só isso que não é. Mas beleza, então. Eu vou tentar aqui e aí eu vou. Vamos ver. Vamos ver como vai ficar aqui a saída. Se a cor melhora mesmo. Vamos lá. Esse cara sabe tudo, rapaz. Aí no vídeo não dá para você ver, mas pelo menos eu tô olhando aqui da telinha, já vejo vermelho, já vejo amarelo, olha ali, ó. Esses ali não era amarelo, tá aqui hipervermelho, por quê? Porque eu mexi na cor da minha TV, eu coloquei ela no último e não tava saindo vermelho nenhum, tava roxo clarinho, clarinho. Agora, fabuloso, ficou perfeito, olha só, lindo. O azul já estava azul, estava perfeito, não tenho o que falar. Mas ó, maravilhoso, tá vendo? Ó,
essa pinguinzinha não tava, ela tava roxa, sabe? Tava roxa. E aí eu falei, cara, o peixinho aqui em cima não tava, olha o vermelho. É que aqui na telinha aqui do celular ele tá um pouquinho mais claro, mas aqui pra mim tá um vermelho hiper vermelho. Mas aí é porque eu forcei, eu tuchei a cor no último. Agora eu vou regular certo a TV, vou deixar na cor que tem que ser, que é pra ficar assim como tá, vocês estão vendo aí na tela. Uma cor bem equilibrada. Aqui pra mim tá hiper vermelho, bonito até. Tá bonito, não é que tá assim, tá muito forte, mas tá bonito de se ver. Ou seja, pra quem não tava, quem tava vendo roxo claro, um roxinho clarinho, sabe? Uma cor, tava tudo deturpada das cores. Várias cores estavam deturpadas, não todas. E no MSX2, onde a cor é melhor, cara, Undead Line tava ruim a cor, tava bem xoxa, sabe? Eu falei, ah, será que é porque o vídeo não tá bom, né? Vai ficar ruim assim, porque não sei, será que é isso aí mesmo? Ou eu tinha me esquecido? Mas aí eu comecei a usar de ontem para hoje, e isso me incomodou muito, porque eu vi que a cor não era nem próximo de um vermelho, nem de nada. E aí eu falei, cara, NTSC. E eu pensei exatamente isso que ele me falou. Foi o que eu pensei. Metade calabresa, meia mussarela, meia calabresa. Tipo, cara, a placa foi preparada para PAL-M. Então, modificações para PAL-M serão necessárias. Aí, nesse caso do Expert, é menos crítico, porque é só aterrar mesmo esse pino 20 aqui, ó. Você pode fazer até sem atirar a placa. Eu tirei a placa e aterrei por baixo, para ficar um servicinho limpo, né? Já que eu tô com ela aberta, por que não fazer? E aí eu fiz assim, né? E troquei. Isso daqui é um update que poderia ser até colocado na página da MSX Pro com o tópico NTSC. Ou quem quiser também pode fazer. Eu vou botar no meu blog. Eu ainda vou escrever sobre essa saga. Eu só fiz o vídeo. Eu até falei no outro vídeo anterior que eu faria. Que vai ter um post. E eu vou fazer mesmo. Vou ver se essa semana eu não percebo mais nada. Mas eu acho que é a última coisa que eu percebi, né? Que não funcionou. Na verdade, não funcionou o clock, tá? Ele não tá funcionando. Eu não sei se é defeito ou se é assim mesmo, alguma coisa do kit, e aí tem que se adaptar, se ajustar ainda, mas isso não me interessa também, né? Isso é menos crítico, eu vou querer arrumar isso no futuro, mas por enquanto, tá bom. O que me importa é funcionar todo o resto aqui. E funcionou. E aqui fica o meu agradecimento ao grande mestre Edson Cadoia, o cara que tá fazendo as modificações aí do NTSC, MSX, de tudo quanto é laia, de tudo quanto tudo bem, a maioria é NTSC já, né, os estrangeiros, mas os experts, DD++, Expert 1.1, 1.0 e Hotbit, ele tá fazendo. E ele me falou um negócio muito bacana, que eu vou fazer uma propaganda aqui para ele. Ele tá melhorando, lembra que eu falei no corte anterior sobre a qualidade do Hotbit, né, no vídeo, na saída de vídeo, não ser tão boa, porque o projeto não era tão bom. Ele também está, acho que junto com a NTSC, não sei se é junto com a NTSC, mas aí você pergunta para ele lá. Se você for fazer uma transformação nesse sentido do NTSC, já fala para ele arrumar esse negócio do Hotbit aí, né, do vídeo não ser, ter uma saída, não uma qualidade tão boa, porque ele está projetando algo, se é que já não projetou, pelo que a gente falou no WhatsApp aqui, mas é o cara especialista aí, né? Eu, se brincar, vou mandar meus 5 hotbits para ele arrumar tudo para mim. Isso aí, um abraço, valeu. Esse daqui acho que é um vídeo rápido, 10 minutinhos, eu vou postar no meio da semana, que é só um update rápido sobre a saga desse cara aqui, que eu acho que agora vai... Olha, já desmontei ele 3 vezes só para fazer pequenos ajustes, né? Acho que foi o último, tá? Vamos ver. Boa, pessoal. Agora aqui para fechar o nosso vídeo, o Expert já no lugarzinho onde ele vai ficar, ele fica aqui, nessa bancada aqui, onde tem os meus
PCs aqui em cima, conectados aqui nessa tela, e mais um Mac ali. E o MSX vai ficar aqui. Antes ficava, ele ficava aqui, depois o Zemix ficou aqui, porque ele deu aquele problema, eu guardei ele, aí eu voltei a arrumar. Então, só uma pequena amostra aqui. Ele em operação, telinha azul aqui. Aqui na tela do celular está menos azul do que está aqui no celular. Ele está com o azul quase igual ao do Hotbit, que é aquele azul desbotado, né? Tá, na verdade está mais bonito ainda. Mas o azul clarão mesmo, aquele azul bonito de MSX2, ele está certinho aqui, né? Então tá. Vocês fizerem aí o mod, vocês vão ver aí a diferença. Esse teclado aqui é um PS2, ele também está com aquele adaptador de PS2, tá? Eu ia deixar o do Expert, mas eu decidi usar. Eu lembrei que eu comprei, acho que do próprio William, acho não, foi do próprio William. Eu comprei e guardei para um momento oportuno. O momento oportuno é esse. Esse teclado eu já tenho ele de muita longa data, do em meados dos anos 2000, acho que 2003, acho, 2002, 2003. Lembra da famigerada Trone? Acho que ela trouxe esse daqui. E eu fiz o único mod, foi esse. Fiz esse ano passado. Coloquei uma chavinha de liga e desliga, porque eu coloco bateria nele, e a bateria dele, ele sempre fica ligado. Então a bateria ia pro vinagre em 1, 2 meses. Agora não. E agora eu boto bateria recarregável, mas mesmo assim. Eu ligo e desligo. Então a única modificação que eu fiz nele foi essa, porque o original não vem. E funciona direitinho, né? Vamos ver aqui, ó. Sofarun. Uma coisa muito interessante que vocês devem ter visto, que é esse negócio piscando aqui? Na verdade, ele é um adaptador dentro de outro adaptador. Eu tenho esse adaptador da 8-bit-do, aqui, ó. Esse foco vai mostrar, ó. 8-bit-do. Eles fabricam um adaptador que é para conectar em Atari, em videogame antigo, Mega Drive. Mega Drive. Na verdade, nem Atari, tá? É Mega Drive. Esse daqui é adaptador para Mega Drive. E aí, eu tenho aquele adaptador feito, acho que pelo Rafael Riggs. Eu comprei um. Vou até comprar outro, porque eu vou comprar um outro adaptador desse de 8-bit-do e vou colocar. Olha aqui, ó. Ele tem o um adaptador para controles de Mega Drive, então os felizes possuidores de controle de Mega Drive podem usar no MSX. Parece que tem uma diferença aí, né? Por mais que o conector é o mesmo, acho que tem uma diferença elétrica, eletrônica aí que termina danificando o MSX. Eu não sei ao certo qual é, mas eu só sei que danifica, né? O pessoal fala que danifica, eu nunca testei nem nunca vou testar. E aí eu comprei esse adaptador aqui. Dele, acho que foi o Rafael Riggs que vendeu para mim. É um adaptador de Mega Drive para MSX. E aí eu liguei o 8-bit-do aqui nele, no adaptador de Mega Drive para MSX, porque esse aparelhinho é para Mega Drive, para você usar controles Bluetooth. E controles Bluetooth da 8-bit-do, eu tenho dois, mas também qualquer outro, até PS4 ele pega. Aqueles do PS4, eu tenho PS4 também, o controle, mas ó, controle de Xbox, que é a melhor coisa que a Microsoft já fez recentemente. O Xbox é uma porcaria, mas o controle dele é muito bom, excelente. Tanto é que, ó, deixa eu ver se já pegou. Não sei. Ah, eu acho que o Sofarun não conectou. Deixa eu ver, acho que vai ter que sair. Ou travou. Eu acho que travou o MSX. Eu acho que acontece isso quando eu coloco esse controle de 8-bit-do direto, assim, a frio, a quente. Eu já percebi uma vez que já deu um reset, assim, quando eu coloquei a quente. Então não coloquem a quente. Deixa conectado ali e quando você ligar ele já está funcionando. E agora, pelo que eu vi, ele travou, né? Então, não façam isso, eu já tinha visto uma vez, outra vez não travou, mas ele piscou a tela. Agora travou. Ó. Vendo? Deixa eu ver aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Aqui, ó.
escolhendo via controle de Xbox. É que vai ficar difícil aqui porque eu tô num... Eu tô na... na... Só com uma das mãos aqui. Vamos ver. Acho que é o B. É isso mesmo, B. Olha lá, ó. Vou pegar um aqui só para vocês verem. A leste. Pronto. No controlinho aqui. E aí a gente vai ver a tela com as cores. Eu acho que eu não cheguei a mostrar as cores para vocês antes de da modificação, mas ela ficava uma cor roxa, o azul não era azul, era roxo, o vermelho era meio amarelo, era verde, o vermelho era verde, e tudo era meio bagunçado. Tudo bonito? Aí, ó. Vou mostrar a cor aqui para vocês, vou passar aqui, vamos direto. Olha a cor. Pronto. Aqui. Vamos lá. Só ver entrar o jogo. E fechamos. Ó. Que beleza a cor, hein? Parece até tela. Eu que tô olhando aqui, parece até RGB, tá? E é verdade. Mas eu acho que é mais por conta de ser NTSC, como o Cadoia falou. O NTSC é melhor do que o PAL-M, é mesmo, tá? Pelo que eu me lembro desse jogo na tela PAL-M, era bonito, mas não é assim, assim. Aqui, pelo menos, na NTSC tá límpido. E é isso aí. Queria aproveitar para mostrar o conjunto, como ficou. É o último vídeo da série aqui, dessa série. Não vai voltar mais, assim, exceto por alguma coisa muito bombástica, nova. Não vai voltar mais essa série, né? Teremos vídeos esporádicos. Talvez esse micro aqui, flecha de prata, como ele já foi mencionado por um amigo da comunidade MSX Brasil. Não lembro o nome mais, que eu conversei com ele essa semana, mas eu vou escrever aqui no vídeo, em algum lugar, porque eu vou dar uma olhada. Antes de publicar, eu vou deixar a menção honrosa a ele aqui, ó. Vou deixar seu nome aqui, em algum lugar aqui. Viu? Mas é isso aí. Esse é o famoso flecha de prata. Finalizado agora como MSX2. Vamos lá. Falou!